Oi pessoal, e aí? Tudo tranquilo? Mais um vídeo aqui da série 1 km de conteúdo. E hoje eu quero falar um pouco a respeito de que qual a sua reação quando você vê uma determinada notícia? O que você sente? Qual a sua reação? Qual o seu comportamento? Você normalmente é contra? Você é refratário? Você é acolhedor? Você é uma pessoa que busca entender o próximo? Ou você é daquele tipo que é o dono da razão? Eu quero usar como exemplo o que tem acontecido no nosso país com relação aos nossos índios, os Yanomamis. Uma situação deplorável, uma situação complicadíssima e que eu tenho visto, né, a reação das pessoas, e isso me deixa em algum ponto curioso, em outro ponto triste, porque no geral as pessoas olham para um determinado problema e no segundo seguinte o problema já não faz mais parte do foco. O problema deixa de ser a parte principal para que você possa... O problema passa a ser algo secundário. Você vai tratar de coisas que não são importantes. Então, no caso dos Yanomamis, para quem não conhece ou para quem ainda não ouviu essa notícia, eles estão lá passando por uma situação super complicada de desnutrição, de falta de assistência, de invasão da terra. O local onde eles estão, que é deles, né? Na verdade, a gente que acabou dominando aquele espaço. E os garimpeiros invadiram por intermédio, seja do governo A, governo B ou governo C, isso não é uma questão, mas invadiram um território deles e, por invadir e transformar o ambiente, eles estão sofrendo consequências. Mas aí, quando você vê uma notícia dessa, quando é divulgado a questão desses índios que estão morrendo, é engraçado você ver o comportamento, engraçado não, né? É triste você ver o comportamento das pessoas dizendo: ah, mas isso aí é mentira, isso aí não é real, isso aí é por causa do governo que quer aparecer, quer culpar o governo anterior. E aqui, pessoal, a questão não é essa. A questão não é culpa se o governo A, governo B, governo C, governo de direita, governo de esquerda. Os Yanomamis estão lá muito antes da gente. Para quem nunca ouviu falar dos Yanomamis, há mais de 30 anos, Milton Nascimento gravou um disco lá naquela região, junto aos Yanomamis. Um povo de uma cultura incrível, acolhedor, nunca fez mal para ninguém, estão lá no ambiente deles. Mas as pessoas com seu interesse vão lá buscar explorar aquele espaço, porque lá tem ouro, porque lá tem pedras preciosas. E aí, quando aparece essa questão, de cara a pessoa vai falar do comportamento dela, de que não, mas isso aí é mentira, isso aí são índios da Venezuela. Pô, meu, que fosse da Venezuela, isso mudaria a sua visão, a sua imagem com relação ao que está acontecendo lá? Eles são menos humanos por ser da Venezuela, por transcorrer uma fronteira, que na verdade é uma fronteira que imaginária, né? A gente nunca sabe quando termina um país e começa o outro, ainda mais numa mata, numa floresta. Mas a questão aqui desse vídeo, desse 1 km de conteúdo, é que a gente passe a avaliar qual é o nosso comportamento, qual a nossa reação quando a gente vê uma determinada notícia, quando a gente vê uma determinada situação, seja ela qual for. Seja os atos de vandalismo dia 8 de janeiro, seja de um estupro, uma violência familiar, uma violência feminina, seja de uma questão econômica, seja de uma questão política, seja de uma questão no local onde você mora, numa questão familiar, num contato com seu ente, com a pessoa que você tem relacionamento.
O importante aqui, esse nosso bate-papo, é identificar qual é esse primeiro comportamento que nós temos quando nós somos abordados por uma determinada situação. Esse nosso primeiro comportamento, essa atitude que nós temos, essa maneira da gente enxergar o mundo, ela diz muito do que nós somos. Então, tem aquelas pessoas que, quando viram a situação dos índios Yanomamis, eles vão pegar e vão buscar ser solidários. Putz, o que eu posso fazer para ajudar? O que eu posso fazer para amenizar essa dor? Tem aqueles que vão ser indiferentes, que vão ver uma situação dessa e vão falar assim: ah, mas isso não é problema meu, eu não sou índio, eu não sou garimpeiro, eu não estou na Amazônia, eu moro aqui no Sudeste ou numa outra região do país. O outro vai falar assim: ah, mas isso aí é mentira, isso aí não é verdade não, estou inventando essa situação. O outro provavelmente vai falar assim: ah, mas isso aí é problema do governo tal. E aí vai destrinchar todo o seu conhecimento, o seu cabedal de conhecimento com relação ao governo A, ao governo B, se é de direita, se é de esquerda. Então, se isso é uma coisa rotineira, onde você toda hora está fazendo e está falando, e toda hora você está, quando você vê uma determinada situação, você tem essa atitude, você parte ou para o conflito, ou para o julgamento, ou para a maneira do seu mundo, né, o seu olhar pelo mundo, e você acha que é só daquela forma que está certa, é importante você rever os seus conceitos. É importante você analisar de que maneira você pode ser melhor. Porque, no fundo, quando eu trato essas questões apenas do meu ponto de vista, e eu sempre estou com a razão, eu sempre sou a pessoa certa na situação, eu estou deixando de aprender, eu estou deixando de ser mais humano, eu estou deixando de ser mais uma pessoa do bem. Então, a busca aqui, na verdade, se a gente está nesse planeta e está rodando aqui por um período, e é de aprendizado, a busca realmente é de sermos melhores. E para sermos melhores, nós temos que ter a humildade de aprender e saber que nós não somos certos 100% do tempo. Nós não vamos ganhar todas as partidas. Nós não vamos ser os melhores sempre. E para que a gente seja melhor, a gente tem que olhar para o outro, olhar para as situações e tentar entender de que forma eu posso ajudar. Que o universo, de uma forma ou de outra, conspirará e vai nos ajudar também. Então, nessa questão dos Yanomamis, qual a maneira que você pode contribuir para evitar aquela situação? Sei lá, deve ter várias. Uma das quais eu pensei é não usar mais ouro. Aliás, eu não uso nenhum tipo de acessório, né? Nem ouro, nem relógio, nem corrente. Mas o que está causando aquela situação é o ouro. Então, a minha contribuição é: daqui para frente, nunca mais eu uso nada que tenha ouro, a não ser que seja por uma questão de saúde, né? Tem que usar uma ponte de safena, e a ponte de safena tiver que ser de ouro, aí não tem jeito. Mas, no mais, eu não uso nada que seja de ouro. Ai, Ivan, mas esse aqui é de ouro, eu vou te dar de presente. Não me dê, porque eu não vou usar. E se a gente corta o mal pela raiz, numa situação mais direta e como essa, é a maneira que a gente possa estar contribuindo. Mas existem centenas, basta você pensar um pouquinho, você vai achar um monte de possibilidades de evitar e poder contribuir. Ou ajudando uma ONG, ajudando os Médicos Sem Fronteiras, ajudando alguma entidade que contribui, né? De alguma forma cultural, que seja, enfim. Possibilidades tem muitas. O importante aqui nesse vídeo, nesse bate-papo, já está chegando ali no marco de 1 quilômetro, é a gente entender de que maneira a gente reage a cada nova situação que nos aparenta. Conforme eu vou reagindo, e se eu sempre vou reagindo da mesma forma, é muito importante a gente olhar para nós
identificar como eu posso melhorar. Ok? Um grande abraço. O braço está doendo aqui. É uma experiência nova de fazer essa série de 1 quilômetro de conteúdo. E espero que esteja sendo bom. Pelo menos para mim está sendo bom, que são feitos momentos de reflexão. Um grande abraço. Até mais. Nos vemos no próximo vídeo. Ah, se você curtiu, se achou legal, dá um like. Se você achou interessante, compartilhe. É uma forma da gente poder atingir mais pessoas para fazer essa reflexão. Um grande abraço, fica com Deus. Nos vemos no próximo vídeo.